a ponte. Alguém viu uma estrada por aí? Eu trilho meus caminhos. Fica de olho na estrada, então. Aí, Sam, queria dirigir? Eu sei. Que pena, bota o cinto, docinho. Ali, tô vendo o trem! Estamos perto! Não diminui! Merda, motocicleta! Tira eles da estrada! Não tem pra onde fugir! Sai do caminho! Aí, esse não dá pro meu carro! Tira ele daqui! Lá está o trem!